Salve, salve, rapaziada! Sejam bem-vindos em mais um vídeo aqui no canal TaRP. E hoje, galera, vocês me acompanham na continuação da série Ronaldinho and Friends e a gente só precisa de mais 3 pontos para levar o título da divisão 10. Então é isso aí, galera. Quem não viu os episódios anteriores pode acessar aqui na descrição ou clicando aqui em cima do vídeo. E já tá na tela aí o nosso primeiro adversário, galera. Ele vem na 4-3-3. Tem o Benteke, Eriksen, Hansik, Matic, Paulinho, entre outros grandes jogadores aí. Já no primeiro lance, Ronaldinho faz bela jogada batendo de fora da área. A bola passa perto do gol, mas não entra. Nesse lance também a gente ia recuando a bola aqui. O nosso adversário fez a falta, o juizão não quis nem saber, deixou o jogo seguir. E o nosso adversário não quis nem saber, tocou a bola por cima do Gomes, fazendo 1-0. Mais um lance aqui pela lateral. Bom cruzamento de Baines, o Elton tem nada de altura, brigou ali, mas mesmo assim não conseguiu, a bola pegou em proteção. Pode ver que o Gomes ficou vendido no lance, olha lá, que desânimo no nosso goleirão, 2-0 para o nosso adversário. Agora, bela jogada de Kelvin, vindo aqui, batendo de finesse, mas o goleirão estava bem esperto, bem colocado e fez a defesa. Aos 33, nosso adversário aumenta o placar, fazendo 3-0, goleada, olha só, que confusão aí da minha zaga, batendo cabeça e caindo. E 3-0 para o nosso adversário. Então tá aí os status do primeiro tempo. A gente teve 48% de posse de bola contra 52% de posse de bola do nosso adversário. A gente voltou com outra postura para o segundo tempo. Ótima jogada de Kelvin agora. Deu ali o ball roll. O cara ficou meio vendido no lance também. O Benes aí, ó, jantou legal o Kelvin e pênalti pra gente. Ronaldinho foi pro lance, mandou no cantinho, sem chance pro goleiro, que ficou no meio esperando a bola. E a gente diminuiu o placar. 3-1. O cara tava com a bola toda, foi pra cima e aí o nosso zagueirão fez uma bobeira sem tamanho ali. E pênalti pro nosso adversário, tudo pra aumentar aí e fazer o quarto gol. Mas quem tava no lance era ele, Gomes, se consagrando aí, pegando essa defesa. Lindo lance de Gomes. Agora mais um belo lance, olha que defesaça do goleiro. Escanteio pra gente e olha quem tava na área, galera. Saiu lá do gol o Gomes, que tinha acabado de pegar o pênalti e agora faz essa proeza aí. Enfiando para dentro da rede aos 90 minutos, fazendo 3-2. E aí, não tinha mais o que fazer, a gente tinha que ir pro ataque de qualquer jeito. E ótima jogada do Vitinho. E olha o Seba, galera, ele e o gol. Cortou para dentro, deu uma pancada ali, a bola voltou ainda, mas bateu para fora ali o Anderson e não complementou. Uma derrota aí pra gente na décima divisão, perdemos por 3-2. E vamos tentar a vitória no próximo jogo, galera. Vamos lá. E já o nosso próximo adversário, galera, vem num time misto aí com Douglas Costa, Tevez, Felipe Melo, quem mais? Hernanes, Vidal, Chiellini na zaga, um time muito forte e bem posicionado. Tanto que o jogo foi muito preso, tendo apenas poucos lances aí, como esse do Douglas Costa e ótima defesa do Gomes. Mas esse lance do Douglas Costa também tirando a nossa zaga, bateram no cantinho, fazendo 1-0 para o nosso adversário. Olha lá, no cantinho sem chance pro Gomes. A gente não tinha mais o que fazer, já tava no intervalo, trocamos aqui o Seba pelo Wellington Nem e colocamos também para jogar o Maicon Leite no lugar do Vitinho, que não estava rendendo conforme a gente queria. Como eu disse para vocês, os lances desse jogo foram muito ruins, olha só. Maicon Leite não consegue na força física ali entrar. Ótimo passe agora do Ronaldinho, lá em cima pro Kelvin. Kelvin tentou fazer gracinha ali, cobriu o goleiro, mas não conseguiu fazer, o goleiro tava bem posicionado. Ótimo passe para o Ronaldinho de novo, mas o Maicon Leite não conseguiu chegar e foi só isso, galera. Mais uma derrota, não foi dessa vez que a gente levou o título e vamos tentar no próximo jogo. Já o nosso próximo adversário, restando 4 jogos aí para a gente fazer 3 pontos, então a gente ainda estava tranquilo, mas mesmo assim eu queria vitória nesse jogo. Veio com Tite, Arito, Isco, Kroos, Pepe, Piqué na zaga, um time muito bem formado da BBVA. E logo no primeiro lance, grande jogada do Vitinho, lançando para o Seba, que perde esse gol na cara do gol, galera, incrível. Agora, ótima jogada do Isco, nosso adversário saiu cara a cara, bateu de 3 dedos, sem chance para o Gomes, fazendo 1-0 para o nosso adversário. Ótima jogada agora do Vitinho, que carregou a bola. Olha só que lance do Vitinho, carregando lindo ali, veio 3 zagueiros nele, tirou de 1-2, fez um ótimo lançamento para o Seba, que agora sim acertou a bola, pegou no cantinho da trave e entrou, empatando o jogo para o nosso time e, mano, botando fogo nesse jogo. Ótima jogada agora do Vitinho, novamente, tocando para o Kelvin. Kelvin bateu de direita, que não é o pé bom, e o goleiro fez defesa. Agora o Vitinho estava impossível nesse jogo, galera. Olha só a distância que ele percorre, ninguém pega ele, ele vai levando, bate de perna esquerda e faz o segundo gol para a gente, sem chance para o goleiro. A zaga ficou vendida com o Vitinho, que estava sensacional nessa partida.
E agora, no último lance da partida, aos 90 minutos, ótima jogada do Seba, lançando lá em cima pro Kelvin, que viu o Ronaldinho chegando aqui. Ótima jogada do Kelvin, tocando pro Ronaldinho. Ronaldinho brecou, bateu de esquerda, tinha tudo para entrar a bola, mas passou tirando tinta da trave. E já está na tela aí as notas da partida, Vitinho, sensacional, 8.9, foi o melhor na partida, não tinha nem como ser. O cara jogou muito, foi a melhor partida dele até hoje no nosso time, galera. Mandou muito bem e trouxe o título pra gente. Então tá aí, a gente conseguiu 2.400 moedas. Como eu disse pra vocês, galera, a gente vai jogar uma temporada e contratar dois novos reforços aí pro nosso time. Então como a gente venceu o título, eu tenho aí essas opções pra vocês me ajudarem. Então eu preciso de um meio campo e as opções são Rafinha ou Felipe Melo. E lá na ponta esquerda, no lugar do Seba, a gente precisa de mais uma opção, que é o Maicon ou o Joãozinho. Conto com a ajuda de vocês, deixem aí nos comentários quem vocês preferem, Rafinha ou Felipe Melo, ou Maicon e Joãozinho. Beleza, galera? Espero vocês até o próximo vídeo e com esses novos reforços já em campo. Um abraço, espero que vocês tenham gostado do vídeo, até mais e valeu!